Amigos do Mar, a Queimais Decor traz mais um modelo de persiana para embarcações. Então, além das cortinas tradicionais de tecido, esse modelo com uma estrutura que mantém ela na posição que nós quisermos instalar. Aqui, por exemplo, uma janela no teto, ou seja, numa gaiuta, como nós chamamos nos barcos, né? Que a gente consegue mover e botar na posição que quiser, com um controle muito legal da luz. Então aqui apresentando esse novo modelo para as embarcações.